Nesta quarta-feira, o Tribunal de Júri da Comarca aqui de Canaã dos Carajás está reunido neste exato momento para submeter o julgamento ao réu Renilton de Souza Nobre. O fato que ocorreu na passagem de ano de 2019 para 2020 no Bosque Gonzaguinha, aqui no município de Canaã dos Carajás. Durante a apresentação da banda Barões da Pisadinha. A defesa ficará a cargo do eminente advogado Manassés Moreira, já a promotora de justiça Aline Cunha será responsável pela acusação. No vídeo compartilhado nas redes sociais é possível ver que as pessoas demoraram a entender o que estava acontecendo e só começaram a correr e gritar após verem o corpo de Giovanni caído no chão. Renilton Nobre será julgado pela morte de Giovanni Batista Belém e das tentativas contra a vida de Thaís Félix e Eduardo Machado. A nossa equipe teve acesso à sala onde Renilton de Souza Nobre será julgado, mas devido às restrições nós não podemos acompanhar ao julgamento e agora nós aguardamos a decisão da justiça.